I think the power of Eroquest 3 is experience to rehearse together, to make music together, to communicate to each other, to see different cultures, and also education, how to play symphonic piece. I think this project should definitely continue because it's very necessary for all these young people who want to make music and spend time together. I think that's a very good point of this festival and gathering around, because the teaching method in Europe and here in Brazil is very different, that you change ideas, you communicate with others, talking to people, it's the most nicest thing to do. Não é só mais europeu, não é mais francês, não é mais europeu. Hoje ele está em todos os continentes. Aqui na América Latina foi o último lugar, né, que a Euroquestria chegou. Então a sede do Euroquestrias na América Latina é aqui em Sobral. Ele acontece de forma bienal e para a gente é sempre uma alegria imensa receber, trocar experiência com esses músicos internacionais e oportunizar, né, os sobralenses, não só aqui da sede, mas dos distritos também, dos bairros de Sobral. É, né, uma música clássica, uma música de altíssima performance, de altíssima qualidade. E vem gente de toda parte. Você viu, era jovem, era criança, era pessoa da terceira idade, né? E a gente viu a alegria dessa turma aqui, principalmente para o distrito, para a zona rural, esse tipo de movimento musical. Quando a gente escuta uma música que a gente gosta, tal, a gente lembra de um sentimento bom que a gente sentiu. E ela tem o poder de despertar isso nas pessoas. É um sonho realizado de muitos e muitos anos, só agora eu pude realizar esse sonho. Você assistir um espetáculo como esse é um privilégio. Maneira de acercar as pessoas à música, especialmente neste tipo de eventos gratuitos para todos, né? Não há separação entre as pessoas, todos vêm aqui escutar, mesmo aí gente de Estônia, de Canadá, todos compartilhamos o mesmo lugar, o mesmo cenário e não há distinção. Com música clássica, música contemporânea, uma coisa que alegra, dá felicidade, traz amor, traz a paz, traz saúde, porque arte faz a vida crescer, faz a vida ter mais amor, mais humanidade, mais respeito ao próximo. Então a arte é um mundo grande para nós seres humanos.